Oi gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou trazer um tour do apartamento MRV 201 e eu vou mostrar pra vocês a cozinha, que é a primeira parte desse tour. Então hoje eu vou só pela cozinha e mais pra frente a gente vai trazer o tour da sala de jantar estar e do quarto do casal. Vamos lá conferir o trabalho de hoje. Então, chegando aqui no apartamento, a gente tem a entrada pela esquerda e logo aqui a entrada da cozinha. Uma coisa que vocês vão observar é que o estilo da minha cliente, ela queria algo rústico, voltado sempre para o marrom com preto. Então vocês vão ver muita utilização disso. Aqui na cozinha a gente também utilizou os elementos em inox. Então aqui a gente já tem essa geladeira no cromado, você vê que ela é a geladeira nesse cromado. E pra cá, meio que dourado, né? Pra cá a gente tem a bancada preta. Então aqui no MRV a gente precisou também criar novos pontos de tomada, como em qualquer MRV, porque não vem as tomadas necessárias. A gente aproveitou o ponto de água e esgoto e eu joguei a parte da área molhada para cá e a gente estendeu a área seca para lá. Aqui a gente utilizou o preto São Gabriel na bancada, tá bom? E como vocês podem observar, aqui a gente utilizou os armários nesse marrom mais fechado. Então é muito gosto, é muito personalidade. Vocês viram um apartamento onde eu trabalhei com uma cozinha até a bancada preta, mas é um outro estilo. Tudo isso varia muito conforme o gosto de cada cliente, tá, gente? Então, assim, às vezes eu vejo comentário, a cozinha ficou linda, mas eu não faria desse jeito. Claro, você vai fazer a cozinha do seu jeito, né? O importante é a gente ter um profissional para estar te orientando as melhores formas para você ter o seu gosto, só que de uma forma que fique tudo muito mais harmonioso. E aí nós utilizamos da seguinte forma os armários. Acabamentos em madeira, com esse cobre, com esse puxador mais escuro e esse perfil. E essa parte de cima toda no espelho bronze. Que é a minha cliente gosta muito de espelho. E ela queria uma coisa rústica, mas ao mesmo tempo ela é bem glamurosa, ela gosta desse estilo, então assim, tem a ver com ela. Então por isso que a gente fez essa parte toda superior no espelho. Então são as placas basicamente no mesmo tamanho, esses laterais são iguais, esses dois são iguais. E a madeira aqui embaixo seguindo essa parte de baixo aqui da cozinha. Que a gente tem parte de pia mesmo, a gente coloca a porta, aqui são as gavetinhas para a gente utilizar talheres, enfim. Aqui no caso, forno embutido, ainda tá com adesivozinho, cooktop e a parte do depurador. Aqui no caso, meu cliente acabou colocando um depurador menor do que o espaço que a gente projetou. Mas o certo é que seria colocar um depurador de 90, que é proporcional ao fogão e também ao espaço. Aí aqui a gente trabalhou também a questão do micro-ondas, o nicho do micro-ondas e o espaço que a gente tinha. Então a gente trabalhou também ele no cromado. Aqui é muito cromado, com preto e tal, que é o estilo bastante dela. Nesse fundo aqui, esse revestimento da bancada é um revestimento muito legal. Vocês vão ver no próximo tour que na sala a gente trabalhou com bar e tal. Então ela gosta bastante disso. Então aqui a gente utilizou a rolha de vinho. Então é um revestimento da Ceusa que tinha essa característica. Então assim, ficou super a ver com ela, com o estilo dela, com todo o contexto do apartamento. Tá? Então ele é rústico e traz essa ideia do vinho. Ficou bem característico o que ela me pediu. Tá? Então acho que ele ficou bem legal para a proposta. Aí esse revestimento ele vem dando segmento, só que atrás da geladeira e nas demais paredes a gente tem um revestimento branco liso. No chão aqui a gente utilizou um bege retificado porcelanato Delta, só que ele é fosco. O fosco é bem mais fácil de manutenção, tá, gente? Mais do que o brilho, então ele funciona bem legal. Se você quer colocar um porcelanato claro, o fosco ele é melhor do que o com brilho. Nessa cliente aqui, em relação à iluminação, a gente fez um rasgo, na verdade, um recorte também, seguindo essa ideia horizontal da cozinha, para valorizar mais já esse desenho que a cozinha tem, e colocamos a iluminação nas placas de LED para trazer essa iluminação principal da cozinha. Para cá, nós temos a área de serviço. Então, a gente trabalhou com essa divisória aqui no vidro, com adesivo jateado, acabamento em preto, e ela não quis também fechar essa área e deixar isso bloqueado. A ideia foi deixar um vidro assim, fazendo essa divisória para a área de serviço. Para cá, a gente tem um revestimento retificado, branco, revestindo toda essa parede, que foi um desejo do cliente. E aqui no fundo a gente segue com o mesmo revestimento daqui.
Na área de serviço, a parte do revestimento aqui também, a gente utilizou o mesmo da cozinha. Eu gosto de fazer isso porque isso dá mais amplitude, do que colocar um outro revestimento diferente aqui, tá? Então aqui também a gente tem esse desenhozinho da rolha de vinho, que é bem característico dela mesmo, traz esse ar mais rústico. E utilizamos aqui o armário superior, que tem esse perfil em bronze fosco, junto com esse tom de madeira. Então na área de serviço nós seguimos com a bancada, mesmo material da cozinha, uma área seca aqui também, e utilizamos um tanque de inox. Aqui vai entrar a máquina de lavar futuramente, e aqui a gente utilizou 2 portinhas também no mesmo material da cozinha. Quando a cozinha ela é integrada, assim, menor, e a gente tem muito pertinho a área de serviço com a cozinha, eu não gosto de utilizar de formas diferentes, eu gosto de utilizar o mesmo material. Mas isso tudo depende do cliente, do gosto, enfim, de vários outros fatores. Mas eu acho que dá uma ideia de uma cozinha maior. E aí a gente utilizou todo esse formato aqui. Então, pessoal, vocês gostaram do vídeo de hoje, mostrando outro tour com uma outra cozinha MRV? E é muito legal vocês fazerem a comparação para ver o estilo, a necessidade de cada cliente. Algumas coisas acabam sendo bem parecidas pela questão do formato mesmo da cozinha, mas outras coisas ficam bem diferentes porque cada cliente é um cliente. Se você está gostando desse tipo de vídeo, eu vou pedir o quê? Um like, é claro, porque aí você me ajuda. Dá um like aí. Se inscrevam aqui no canal, se você ainda não é inscrito, e deixem nos comentários a sua opinião, se você gostou do vídeo, se está gostando do canal, sugestão de vídeo, porque eu tenho feito bastante vídeo que é a pedido, então deixem aí nos comentários. E até o próximo vídeo. Um grande beijo, tchau!